Ah, eu estava aqui na janela agora olhando o céu, achei ele tão lindo, todo decorado com as nuvens. Achei muito lindo. Aí falei, ah, vou filmar um pedacinho só. Tá muito linda as nuvens. Muito linda. O azul do céu com as nuvens branquinha. Que decoração linda. Obra das mãos de Deus. Uma perfeição. O céu azul, o brilho do sol e as nuvens. Muito lindo, muito lindo.